as flores de Manacaruça em São Sebastião do Muzeiro. Realização Grupo na Sombra do Muzeiro. Apoio Prefeitura Municipal de São Sebastião do Muzeiro também. Contamos com a cobertura total do Bloco de Lili. Onde daqui a pouquinho você vai acessar o bloco do Didi e vai ver todas as fotos, toda a cobertura geral aqui, né, no